A troca de mais um secretário municipal da Educação, Allan Kardec, traz à tona um assunto recorrente: a troca de secretários na administração municipal. A Prefeitura de São Luís conta atualmente com 30 secretários municipais ou autarquias com status de secretaria de governo. Algumas delas consideradas importantes, como, por exemplo, de Trânsito e Transporte, Educação e Saúde, que já passaram por várias mudanças na direção dos titulares. A mais recente foi a de Educação, administrada pelo professor Allan Kardec, que, após graves denúncias de corrupção, pediu demissão do cargo. Eu tenho a noção que trocar secretário é algo natural, mas não da forma que o prefeito vem fazendo, porque ele já trocou várias vezes, pastas que já trocaram duas vezes de secretário. Então mostra, comprova que o prefeito não tem nenhum planejamento para a nossa cidade. Outras modificações registradas ao longo dos 10 meses de gestão do atual governo municipal envolvem ainda a Secretaria de Trânsito e Transporte, por onde passaram Miriam Aguiar e Fabiola Aguiar. Na Secretaria de Saúde, onde atuou Vinícius Nina, além da pasta da Criança e Assistência Social, com a troca de Débora Baesse por Andréa Lawande. Vamos imaginar somente a educação, por exemplo. Não teve a reposição da aula do ano passado. Nós temos matérias como português e matemática que não teve um dia de aula. Aí interrompe um trabalho que o Allan Kardec vinha fazendo, complica o projeto todo que estava programado para a Secretaria de Educação. Vai entrar uma nova equipe, vai entrar um novo gestor. Isso com certeza atrapalha por completo a administração.